Elevadores dos ônibus com defeito ou em péssima conservação. Acesso às estações do BRT, trem e metrô fechados. Locais sem infraestrutura para receber pessoas cadeirantes. Esses foram alguns dos problemas relatados em audiência pública conjunta das comissões de defesa da pessoa com deficiência e de transportes. Marcelo comprovou as denúncias feitas com o vídeo exibido durante a reunião que Discutiu a acessibilidade no transporte público e o que pode ser feito para melhorar a prestação de serviços à população. A questão da falta de, de acessibilidade dentro das calçadas, onde eu tenho que muitas das vezes andar no meio, do, no meio dos carros, arriscando a minha própria vida para poder ter uma uh, andada de qualidade com a cadeira, porque com o buraco a cadeira começa a trepidar e, e essa trepidação pode levar. Uh, o entortamento do, dos pneus e com isso acabar com o meu dia já, desde o momento que eu saí de casa, até o momento que eu vou para o ponto de ônibus e faço sinal ou acesso os modais que funcionam perto da minha casa, como BRT, como foi visto no vídeo. aonde uh, essa frota nova ela melhorou a questão da, do, do refrigeramento interno, mas o acesso a ela ela, você fica com um vão de aproximadamente meio centímetro e com uma rampa, onde eu dependo da boa vontade do motorista ou da dependência da, da estação de ter um fiscal para poder é, acionar a rampa, para mim aí sim ter acesso e conseguir ter o meu, o, o meu dia transcorrido de uma maneira normal. Renato de Paula acompanhou Marcelo durante o deslocamento. E constatou as irregularidades e a necessidade de ações que contribuam para a melhoria da qualidade de vida de pessoas com deficiência. O ônibus não tinha rampa funcionando, as pessoas tiveram que erguê-lo. As pessoas são sempre cordiais, mas o sistema ele é deficiente. E chegou no metrô, simplesmente a plataforma não funcionava. Antes disso, o BRT, com um lacre. Para pessoa com deficiência. Isso foi. Eu sou um cientista. Na ciência você tem que fazer vários experimentos para provar algo. Mas no meu primeiro experimento deu tudo errado ou seja, o sistema não está realmente preparado para receber a pessoa com deficiência, ela é invisível para ele. Nós temos que trabalhar como agente público de propósito, com intenção de fazer um sistema para todos. Nesta semana, o deputado Giovanni Ratinho realizou uma vistoria com o apoio do Detro e da Polícia Militar. Na cidade de São João de Meriti, local que recebeu inúmeras denúncias sobre a má prestação de serviços dos transportes. As empresas de ônibus fiscalizadas receberam multas e sete veículos irregulares foram retirados de circulação. A gente vê que a pessoa com deficiência não tem respeito, a né? Supervia não respeita, Muitos, muitas empresas de ônibus também não respeitam, acham que são. É, invisíveis como foi colocado aqui na audiência triste as empresas estarem prestando um péssimo serviço para a população ar condicionado não funcionando muita coisa Ó, reclamação no horário atraso muitas pessoas é, indo trabalhar atrasada isso aí atrasa muita vida da população segundo o diretor técnico operacional do detro josé Roberto até o momento foram aplicadas 2.710 multas no transporte regular nos 92 municípios do Estado e que o órgão possui apenas 95 fiscais atualmente, sendo as linhas de ônibus responsáveis pelo transporte de mais de 165 milhões de passageiros, em aproximadamente 8 milhões de viagens. Subsecretário de Cuidados Especiais Guilherme Bussinger destacou que o governo tem buscado ações para melhorar a qualidade dos serviços de transporte e que é necessário fiscalizar e conscientizar a população sobre o tema. Nós da Subsecretaria de Cuidados Especiais, nós somos ligados à Casa Civil e em conjunto com o Parlamento, trabalhando também com os outros poderes, temos desenvolvido, temos desenvolvido ações no sentido de promover a maior inclusão da pessoa com deficiência na sociedade em todos os campos e no transporte também não seria diferente. Portanto, nós estamos criando um, um programa é, que pretende chamar os profissionais do transporte público. Para que amplie essa consciência com relação à inclusão e que isso possa ser trabalhado em conjunto com as concessionárias, com as concessões, enfim, e que a gente consiga fazer isso de, inicialmente na capital e que a gente consiga é, levar esse programa aos 92 municípios, é, enfim, trazendo essa, essa maior preocupação, que as pessoas possam ter essa maior preocupação com a pessoa com deficiência, né, não, não só com relação a, ao tratamento em si. Do equipamento, mas com foco na pessoa em si. O deputado Fred Pacheco, presidente da Comissão de Defesa da Pessoa com Deficiência, fez uma análise da reunião e ressaltou a importância de ouvir as demandas da população para que, em conjunto com os poderes executivo e legislativo, Melhorem a prestação de serviços à população. Esse debate ele é muito necessário, porque as soluções elas só vão é, progredir quando a gente tem, de fato, a real necessidade da população, que, nesse momento, ali teve a oportunidade de dizer, trazer a pauta, né, trazer a tona para que a gente pudesse colocar as dificuldades aos representantes do Estado, cobrar, evidentemente, mas também com toda a responsabilidade, assim como nós sabemos que o governador Cláudio Castro ele é extremamente. É sensível a essa causa né, e se coloca à disposição para, junto conosco, trazer as melhores soluções para o povo fluminense.